galera, o Young vai fazer uma mágica louca que eu vou mostrar pra vocês, hein? Olha só, aí isso aqui é uma retão. Moeda. A gente aperta a moeda. Ela fica quente, igual a mão, fica branca e vermelha. Eu pego, sobe, esquenta. Ela é bom. Tem as mãos quentes, sem manga, melhor. Inspira, expira. Olha só, você pega ela no formato, bola. Ela fica invisível. Você olha aqui, ó. Mão, ela aparece. O pessoal geralmente fala assim, ah, mostra a outra mão. Então eu atendo ao pedido, hein? Mostra as duas mãos. Uma, olha só. Agora sim. De baixo pra cima. Uau! Muito louco. E é isso que a gente faz num jantar de youtubers. Galera toda aqui. Sunny Play, o pessoal do Você Sabia. Ô Mamute, que gigante, cara, que honra, mano. Apaga depois de um tempo. Ele veio antes do Júlio. Olhou, parou. Olha o terror. Olha o do Júlio. Ó, ó, presta atenção, ó, gente. É, ó. Meu Deus do céu, velho. Bravo! Pyong é insano. Ó, o Sunny Play bonitão. Thiago, canal bom, terror, autêntico. Yeah. Faz o do anel, velho. Dá o anel. Olha só o anel, precisão, obrigado. Agora olha pra baixo aqui. Anel, um dedo de meio. Quer aprender isso? O manual do mundo. Ó, essa é boa. Essa é boa, senhor. Isso aí, galera.